Vai! Vai, Yuri! Vai, pode ir! Manda a moto pra trabalho! Essa é uma aranha típica de geladeira. Só que ela é feita com madeira da roça. Todos os dias, à meia-noite, ela se mexe. Todos os dias, ela se mexe. Ela toma vida. Cuidado, que ela pode pular em cima de você.